Galerada, já vamos jogar um novo modo aqui, tá? Caça no primo. Não vou lá na casa do meu bicho. Não vou lá na casa do muito desses buchinhos, tá? Tem cara ali, tem que encaixar a arma rápido. Parado aqui com minha besta tentando atirar aqui. Ah, pegou errado, hein? Esse cara aqui, velho, mestre. Esse é o vídeo, eu vou postar mais uma vez na direita, em cima da Factory. Então é esse o vídeo. Falou!